eu tive que provar para as pessoas que eu era capaz, que eu merecia estar nos lugares, porque muitas vezes eu era visto como aquela pessoa que deveria ter um cuidado a mais exatamente por conta disso, né? As pessoas não colocavam fé em mim como pessoa, como cidadão. Comecei a perder a visão, né? Comecei a perceber a perda da visão com 18 anos de idade, quando eu não conseguia mais enxergar o letreiro dos ônibus, né? Aí eu fui investigar, passei mais ou menos por uns 10 oftalmologistas, porque como é uma doença rara, chama distrofia de cones e bastonetes, eles tiveram muita dificuldade de chegar ao diagnóstico. E aí, com 18 anos, eu consegui descobrir. É uma doença que a perda é gradativa. Atualmente, eu não tenho mais visão central, mas ainda tenho um pouco de visão periférica. Minha relação com a fotografia, ela é instintiva. Eu nunca vi nada profissional em mim, até porque com a minha deficiência na mão, eu sempre achei meio que impossível segurar uma máquina e registrar algum momento. Com a tecnologia, né, do celular, as fotos no celular, eu vi essa facilidade. Eu tenho um olhar muito bom para momentos. Eu gosto de momentos, gosto de cores. Essa é a minha relação com a fotografia, de eu me especializar, ter esse olhar mais profissional, poder registrar mais momentos, que para mim a fotografia é sentimento. A importância desse curso de capacitação para pessoas PCDs é muito importante, porque tanto na área da fotografia quanto na área do audiovisual, falta pessoas PCDs, muitas vezes por falta também de capacitação e de oportunidade. Eu acho admirável, fico até arrepiada. E sensacional, são pessoas, não são coisas. A gente tem que dar valor a tudo. E essas pessoas são muito mais fortes do que a gente pensa. Eu fico até envergonhada, porque a gente que não tem deficiência muitas vezes dá desculpa, isso e aquilo. Eu fico vendo essas pessoas aqui, com tanta garra. É fantástico, eu acho assim, maravilhoso, não tem nem palavras. Pessoas com deficiência são pessoas, né? Cada um é um universo completamente diverso do outro. Mas tem uma coisa que nos une, que é a linguagem. Nós existimos, nós conseguimos existir, nós conseguimos sobreviver porque temos linguagem, né? Um bebê é compreendido pela mãe por meio da linguagem. A linguagem do choro, a linguagem facial. E para um PCD, né, aprender a fotografar é dar mais um passo na área da linguagem visual, que é uma possibilidade para ele dentro das linguagens. Muitos têm problemas com a linguagem verbal, têm problemas para se comunicar por meio da fala, têm problemas para se comunicar por meio da escrita, né? O que que acontece? A linguagem visual é uma possibilidade. Quando você tem uma questão com a linguagem verbal, ainda assim existe a linguagem visual e você pode se comunicar por meio dela. Você pode dominar a linguagem visual e ser uma pessoa que entende melhor o mundo e que entende e que o mundo compreende melhor também. Tem um fotógrafo cego chamado João Maia. Ele mora em São Paulo e ele já fez exposições. Então, assim, se uma pessoa fez, eu sei que dá para fazer também. E tinha vontade, quando mais jovem, antes de descobrir a doença, de fotografar. Sempre gostei muito de artes e a fotografia era uma das minhas paixões. É emocionante poder ajudar cada vez mais PCDs a terem oportunidade de aprender sobre fotografia. Porque as pessoas querem, né? As pessoas sonhavam antes de perder a visão, como é o meu caso, e continuam sonhando. Então, essas iniciativas são muito importantes para que a gente possa concretizar esses sonhos. Espero ainda um dia, né, vamos dizer assim, estar ganhando dinheiro com a fotografia e, quem sabe, transformar isso na minha renda de vida principal.